Fala galerinha do YouTube! Scorpionzito na área trazendo mais um vídeo aqui pra vocês de Project Zumbod, galera. Vamos continuar aí a última parte do vídeo que a gente fez, né? O último vídeo de Project Zumbod, a gente tava nessa casa aqui de baixo, como vocês podem ver no mapa. Eu só vim até aqui em cima pra dar uma olhada o que tinha aqui. Olha o que a gente encontrou. Encontramos um corpo aqui, galera. Isso mesmo, um corpo de um zumbi ou de uma pessoa que foi pega por um zumbi, cara. Fiquei curioso porque eu vi essa parte de água aqui, queria ver o que era. E acabamos encontrando esse corpo, que provavelmente não tem nada de bom. Ó, colar de ouro, essas coisas assim, coisas de mulheres, cara. Que triste, né? E logo aqui pra baixo tem um monte de lixão, cara, que nojo. Bom, mas antes de começar esse vídeo, roda aquela vinhetinha top do canal e bora pro game. Bom, galera, bora lá. O nosso personagem, ele tá muito cansado, sonolento aqui, ó. Ele tá com fome, cara. Vamos comer esse pêssego aqui, eu vou comer tudo, mano. Ele mata a fome e a sede. Vamos comer essa bodega toda. Passou a fome. Bom, vocês vão ver que era essa casinha que a gente tava, porque eu fiquei curioso em seguir essa estradinha aqui do lado, tá? Ó, eita, batemos. Putz, quase que deu pane no carro. Pensei em vir pra cá e eu falei, não, vou pra ali, porque o nosso personagem tá cansado, a gente precisa pelo menos dar uma descansada, né, cara? Vamos descansar aqui um pouquinho. Que realmente ele tá muito cansado, galera, olha aqui. Sonolento, podia tirar uma sonequinha. Vamos tirar uma sonequinha nessa casa aqui mesmo que a gente achou, ó. Era essa aqui que a gente tava pegando as coisas. Vamos fechar essa porta aqui. Vamos fechar essa porta aqui também. E vamos até o quarto pra tirar uma sonequinha. Bom, galera, já vai deixando aquele likezão aí nesse vídeo. Se inscreve aí no canal. Ativa o sininho. Ativa o sininho das notificações. E compartilha com seus amigos, beleza? Isso vai ser muito, muito isso vai ser muito importante, né, pro canal, galera. Toda inscrição é importante, todo like é importante, entendeu? Eu vou deixar nossas redes sociais passando aí embaixo também. Tanto do Instagram quanto do Facebook, segue a gente lá. A gente coloca tudo que vai sair lá direto pra vocês, beleza? Vamos ver aqui se a gente tem alguma coisa pra gente comer. Não, não temos, mas vamos encher água de uma vez. Aproveitar que tá nessa casa, vamos beber. E vamos encher. A gente vai pegar aquela estradinha ali do lado. A gente ainda não guardou nada lá na nossa casa, galera. Nada mesmo. A gente vai pegar essa estradinha aqui pra cá só pra ver o que, que tem por ali. A gente continua aí sem a nossa... mochila aí na saga da gente achar a mochila, tá, galera? Aqui temos uma toranja aqui também. Isso aqui a gente pode comer um pouco. Sorvetinho, né? A toranja também a gente vai comer um pouco. Parar de ficar com fome rápido, mano. Pelo amor de Deus. Ele tá agitado, cara. Ele deve estar precisando fumar um cigarro também, mano. Vamos fumar aqui. Enquanto a gente dirige. Dirige até devagarzinho enquanto tá fumando. É isso, ó. Se acalmamos ali. Tá de noite, meia-noite e meia, cara. Só faltava vir aquela neblina pra atrapalhar a gente, né? Opa, chama um carrinho aqui no meio da estrada. Vamos ver se tá aberto. Tá fechado, velho. Que merda. É, achei que tinha alguma coisa. Mas tá fechado, né? Itens no assento. Eu queria entrar no assento de traseiro, porra. Caramba, tem uma árvore ali, velho. Será que a gente vai conseguir passar por esse lado daqui? Vamos devagarzinho. Eu não bati em nada. Por esse lado vai. E aí, galera, o que será que tem aqui pela frente aqui? Será que tem alguma coisa de bom? Estradinha que não falta, né? Zumbi, pelo visto, por aqui não tem, graças a Deus. Opa, só falar.
Já tem um monte ali, não vou parar pra matar eles, senão a gente vai perder muito tempo aí com esses zumbizada. Ó, tem um caminho aqui alternativo aqui. E umas casinhas por ali, hein, galera. Gostei, gostei. Vamos revistar essas casinhas aqui hoje nesse vídeo. Sempre esqueço de desligar, cara. Talvez é porque eu não tenho carro na vida real, né? Aí, não me importo tanto. Bora, mano. Abre essa janelinha, vai. Esses barulhos de lobo ruivando aí tá me dando medo, bora. Isso. Vamos fechar a janela aqui. Tá bem escuro, né, galera? Tá doido, mano. Chave de fenda, alça de arma e revista. Vou pegar essa alça de arma, essa chave de fenda, revista a gente já tem. Opa, pá, velho. Rastelo. Esse rastelo aqui a gente já tem, né, galera? Também é bom. Não sei se a gente vai precisar disso depois, mas eu acho que não, galera. Caramba, olha quanta coisa boa. Tábua, chave de fenda, martelo, cara. Vou pegar, né, mano? Pegar que isso tudo é muito útil lá pra nossa base lá, mano. Enxada de jardim, cara. Olha os pacotinhos de semente. A gente precisa disso muito. Foice de mão. A de jardinagem, tudo muito bom. A gente tá mega pesado aqui, cara. Tá bem escuro aqui dentro. Galão de combustível vazio, galera. Quando a gente voltar pra base, a gente consegue pegar a gasolina lá daquele carro, cara. Ou esse carro no caminho também, se ele tiver... Aquele que a gente passou por ele, que a gente não conseguiu abrir a traseira, talvez ele tenha aí gasolina, cara. A gente nem olhou. Beleza, antes da gente ir na garagem ali também, vamos deixar essas paradas aqui dentro do carro, que nosso personagem já tá mega pesado, velho. Ó... Deixar essas paradas tudo aqui atrás, ó. Não sei como é que cabe tanta coisa dentro desse carro, né, galera? Tá salvando a gente porque a gente precisa aí da nossa mochila que a gente não acha, mano. Vamos ter que ir aí no próximo vídeo pra lá pra cidade, cara. Pra conseguir achar isso, porque realmente tá difícil. E daqui a pouco não cabe mais nada nesse carro. Então o que a gente vai fazer? A gente vai revistar essa casa aqui, o que a gente acha. Dependendo aí... A gente vai ali pra aquela outra ali, né? E se o vídeo ficar muito grande, a gente deixa isso aqui de lado e a gente vai seguir de volta pra nossa casa pra gente organizar tudo, tirar tudo de dentro do carro, que o carro tá mega cheio já. E vamos se organizar aí pra gente ir lá pra... Pô, não dá pra abrir, cara. E a gente vai se organizar pra ir na cidade pra pegar uma mochila, cara, que a gente precisa de uma mochila. Pô, essa garagem aqui também não tem janela, mano. Não é possível, velho. É, não tem janela, mano. Que triste, velho. Vamos entrar aqui no carro, então. E vamos ali pra aquela casinha ali. Ó, bem aqui do lado. Legal, tem uma outra aqui em cima também, ó. Opa, tá aberto, hein. Tá aberto. Vamos encher a caneca vazia e vamos beber um pouquinho. Ah, não sei porque que abriu, mas tudo bem. Grelha de ferro a gente já tem, repolho fresco. Salmão, essas paradas a gente quer, que a comida nunca é demais. As latas também a gente vai pegar, porque também nunca é demais a gente encher o nosso armário lá de comida, ficar lotado antes que acabe lá os dias lá, sei lá, né, mano. Não sei como é que funciona. Cara, esse rádio eu acho que eu vou levar ele. A gente desmontar ele, a gente prende algumas coisas. Livro de sobrevivência também é muito bom, acho que a gente não tem. No banheiro aqui não tem armário, beleza. É, eu acho que aqui era só isso. Temos aqui nada nesse quarto, nem mochila pra gente. Que merda, galera. F pra essa mochila também. Misericórdia. Vou botar esses bifes aqui. Salmão. Não cabe.
Tá cheio. Lata de feijão. Vamos botar essas latas então aqui. Repolho. Beleza, esse radinho a gente vai colocar aqui, ó. Vamos botar esse rádio aqui dentro. Beleza. Esse livro de sobrevivência a gente vai colocar aqui, ó. Livro de sobrevivência. O galão a gente deixa com a gente. Não, a gente pode botar o galãozinho aqui também, ó. Acho que cabe, né? Cabe, cabe. Calma que a gente vai chegar lá, galera. Muita calma que aos poucos a gente vai sobrevivendo. Tem como ver quantos dias a gente tá sobrevivendo, cara? Info. Zumbis mortos, 34, ó. Mãos vazias. Beleza, sobreviveu por 4 dias e 8 horas, ó. Tá ficando bom aí o negócio. Só o nosso pescoço que não tá muito bem protegido. O resto tá até que razoável. Uns ali estão até bom. Vamos nessa outra casa aqui, galera. Pra ver o que, que nós temos. Olha que bonitinho. Tem uma mini fogueirinha de jardim ali. Muito bom, né? Olha que legal. Isso aqui é legal, né? Vamos acender fogo. Pano rasgado mais fósforo. Dá pra gente acender. Que legal, galera. Olha que incrível. Olha que legal. Poxa, que maneiro, mano. Gastou muito dos nossos fósforos. Gastou praticamente um, né, mano? Caramba, já apagou, velho. Tem que botar bastante pano rasgado ali, né? Deixa eu ver aqui quem entra. Ah, mano, eu acho que eu vou... Ah, não, é por aqui, ó. Fechada a porta, galera. A porta está fechada, mano. Abre a janela, vai, abre. Boa, 01. Beber aqui. E vamos ver o que temos de bom aqui. Eu vou pegar isso aqui, que eu não sei se isso aqui presta, cara. Essas panelas pra cozinhar é boa. Forma de muffin a gente, eu acho que não tem. Cigarros, cara. Achamos cigarros, velho. Muito bom. Nosso personagem precisa muito disso. Essas latas a gente vai pegar também. Eu não vou ficar pegando muito mais comida não, galera. Porque a gente tá cheio de coisa já. Máximo aí. Vamos ver o que tem dentro dessa geladeira aqui, ó. Queijo processado e alho poró. Só se eu achar algo assim muito, ó, tipo ervilha eu não vou pegar. Se eu achar algo muito diferenciado, sabe? Alguma comida que eu não conheço. Aí vale a pena pegar, galera. Tá bem escuro aí, velho. A gente tem lanterna, não tem? Não tá aqui com a gente. Caramba, velho. Pente vitamina. Vitamina eu quero. E aqui, toca discos. Caramba, toca discos, galera. Vou pegar também caso a gente precisar desmontar pra aumentar lá nossa elétrica, eu acho, se eu não me engano. Deixa eu ver aqui. Habilidades. Deixa eu ver. Culinária, agricultura, primeiro socorro. Elétrica, é elétrica mesmo. A gente consegue aumentar aí, galera. Bom, pelo visto nessa casa era só isso que tinha, galera. Fechar isso aqui. Pelo visto é só isso. Pra cá, ó. Fim da estradinha. E por aqui, ó. A gente seguindo isso aqui. A gente abriria mais caminho. Provavelmente pra esse local aqui. Aqui foi onde nosso primeiro personagem morreu. Eu sei que aqui onde eu botei esse machadinho tinha bastante arma também. A gente pode tentar ir lá, que eu acho que lá a gente vai conseguir achar a mochila, galera. Vamos traçar esse objetivo como próximo vídeo, beleza? Então, vamos lá voltar pra nossa casa. Pra gente finalizar aqui esse vídeo aqui com vocês. Pra não ficar muito grande também. A gente também tem que guardar nossas coisas lá principais, né, galera? E vamos ver aí na estrada se a gente consegue pegar lá aquele galão de... A gente pegou o galão, né? Vamos ver se a gente consegue catar a gasolina aí.
Ai, quase que eu vou reto. Acho que é por aqui que tem o carro, não é isso? Opa! Ai, bati. Nossa senhora. Eu vou ferrar demais esses nossos carros, cara. Vamos ver se esse aqui tem gasolina. Eu sei que aquele perto da base tem gasolina, galera. A gente consegue pegar. Tanque de gasolina, 23%. Aqui a gente consegue catar a gasolina desse carro aqui. Foda que é 23% só, mas o outro já tem acho que 80 e poucos. Eu não sei quanto que cabe num galão de gasolina, mas a gente pode tentar, não custa nada, né? Vamos tentar então. Pô, já tá pesado. Deixa eu botar algumas coisas aqui. Essas latinhas, queijos aqui a gente coloca aqui. Essas panelas também. Nossa, tá lotado já, galera. Lotado. Nosso personagem. Muito cheio mesmo. Tá doido, velho. Enchemos o carro de uma tal forma que se bobear não cabe nem na nossa casa isso tudo, cara. Mas tem que dar um jeito, velho. Tem que dar um jeito. Vamos comer esse sorvete aqui só um pouquinho. E essa toranja aqui a gente vai comer só um pouquinho também. Precisa se alimentar, né? Pegamos aqui, né? Pegamos, pegamos. Equipar na mão secundária. Vamos ver se a gente consegue pegar aqui. Investigar, sentar no chão da terra, desmontar carro, peças do veículo. Cara, como é que pega? Será que é aqui que pega? Gasolina. Ué, mas como é que a gente pega a gasolina? Não precisa disso. Sem gasolina. Tanque de gasolina de baixa condição tem menos capacidade de armazenamento. Caramba, cara. Vou deixar esse carro pra lá, mano. Depois a gente tenta pegar aquele outro lá que a gente viu lá perto da base. Fica mais fácil aí pra gente, né? Que esse aqui, infelizmente, sem condições, galera. Vamos voltar pra nossa base. Guardar tudo aqui. Ó, esse aqui quem eu falei com vocês, ó. Nossa base acho que é pra cá, né? Cadê? É isso, ó. Nossa base é pra cá, ó. Nossa casinha logo ali. Vê se a gente consegue pegar desse carro. Ah, ali, ó. Retirar a gasolina. Ó. Aqui, ó. Retirar a gasolina. Agora sim, galera. Gostei de ver. Aí, ó. Enchemos só um pouquinho. Esse tanque eu acho que não cabe tanto assim. Vamos ver aqui. Nossa, ele ainda tem 87% de gasolina. A gente sabe que a gente agora tem aqui um carrinho que vai render uma gasosa pra gente aí durante um tempinho, cara. Nossa casinha tá. Já passamos da nossa casinha, cara. Passamos não, pô. É aqui nossa casa. Tá doido, velho. Aí, galera. Nossa linda casinha. Então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo sensacional. Deixa aquele like pra fortalecer o canal. Se inscreve no canal, ativa o sininho das notificações para vocês não perderem nenhum vídeo, beleza? E compartilhe com todos os seus amigos e familiares para poder ajudar aí com o crescimento do nosso canal. E a gente vai atingir logo 1.000 inscritos para a gente poder fazer o nosso sorteio aí para vocês de um gift card e um game na Steam, galera.
Vou deixar passando nossas redes sociais aí embaixo também. Lá eu lanço tudo aí pra vocês, beleza? Sempre quando sai um vídeo novo, alguma coisa do tipo, eu tô sempre mandando aí por lá, beleza? E é isso, galerinha. Eu vou ficar por aqui. Um grande abraço do Scorpionzito. Um beijão. E até o próximo vídeo, galera. Fui!